Tiro um bom com vocês, espero que sim Hoje estou aqui para mais um vídeo aqui do meu canal Que é Vireio Chaves no PKXD Mas antes já deixe seu like no vídeo E já se inscreve aqui no meu canal Para não perder nenhum vídeo, ok galera? E bom, antes de tudo já me segue lá no meu Instagram Meu nome é Clara Games, oficial, tudo junto, tá bom? Então é isso, bora lá! Bom, vamos entrar aqui no salão de beleza para começarmos a virar os chaves. Bora sentar aqui nesse banquinho, né? E bora se transformar. Uh, primeiro, galera, eu vou colocar um cabelinho que se pareça com o chaves. Tem esse cabelo aqui, tem esse, esse aqui, que tá mais parecido, né? Mas tá, tem alguns aqui, mas eu acho que esse aí tá bom. Uh, vamos mudar, então, de carinha, né? Ó, oh, tem várias carinhas super legais. Tem essa, tem essa daqui. Também tem essa, essa aqui E tem outras aqui pra vocês escolherem. Ó, oh, eu acho que, na minha opinião, eu acharia melhor esse daqui, ó. Oh, cadê ele? Um que é um, tem um sorriso. Esse aqui. Eu achei bem legal e achei bem top. E bem parecido, né? Agora, vamos começar a decorar. Bom, primeiro tem que ter uma blusa que se pareça Tem várias verdes, como tem essa, também tem essa daqui, também tem essa Tem outras aqui também que são verdes Mas, né, tem algumas aqui, mas eu já achei uma que tá muito parecida Deixa eu ver uh, Gente, essa daqui tá muito parecida Eu achei que ficou legal, na minha opinião então vai ser essa mesmo. Bora colocar então algum short nele, né? Porque é isso. Uh, tem esse daqui. Esse também. Uh, tem alguns aqui, mas eu acho que esse aqui tá melhor, galera. Bom, é o seguinte. Vamos agora tirar essa bolsinha que não tá nada combinando. E colocar outra. E agora... Outra não, na verdade eu vou tirar essa. Uh, vamos agora tirar a luvinha. E colocar outro sapatinho Ó, como ele tem uma bota Vai ser essa daqui mesmo E agora, bora colocar o chapéuzinho Que no caso, esse daqui Galera, tá muito parecido, entendeu? Foi mais assim que eu achei que ficou bem legal Então é isso, galera Já viramos os chaves Então achei que ficou muito top Agora, pra gente ficar mais parecido Vamos agora colocar uma casa um pouco mais pobrezinha peraí. aí. gente não importa pelo trem aqui que tem nessa minha casa, porque meu Deus, tudo de, de coisas. Tá, vou tirar esse trem aqui e colo colocar uma coisa para se representar os chaves. Ó, vou vir aqui em brinquedos e colocar esse trem aqui que tá muito parecido com chaves, entendeu? Então. Vou sair daqui. E. Ficar aqui. Deixa eu entrar aqui. Prontinho, agora viramos as chaves. Olha isso, galera. Assim, ficou bem bem top. E ficou um pouco mais parecido, né? Como no PKXD não tem é esse trem aqui tá mais parecido possível, né? Então, 3, 2, 1 e. Isso, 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 isso. Tá, galera, tá bem engraçado, mas não quero vai, passar mais mico, não. Ok? Então é isso, eu vou encerrar o vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixe seu like no vídeo. E já se inscreve aqui no meu canal para não perder nenhum vídeo, ok, galera? Então, tchau, tchau. Fui!